Está no ar MP Cidadão, e em meio à pandemia do Covid-19, nós tivemos que fazer algumas adaptações para continuar a levar até você aquilo que o Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro está fazendo junto com a sociedade para combater o Covid-19. E o nosso programa você já conhece. Nós temos vários quadros e no bloco de entrevista nós sempre trazemos membros do Ministério Público para conversar com você. E temos também o Juridiquês, onde nós sempre explicamos termos jurídicos que não são muito bem dominados pela sociedade. Está no ar para todo o Brasil, MP Cidadão, o Ministério Público mais perto de você. E nós vamos agora ao MPRJ nas redes. Datas comemorativas são uma forma de celebrar conquistas, reafirmar direitos e demandar atenção especial dos poderes públicos para temas sociais importantes. Com esses objetivos, o Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro promove a divulgação nas redes sociais da instituição de posts ilustrativos com referências históricas, como o Dia do Trabalho, celebrado em 1º de maio, e o Dia Mundial da Liberdade de Imprensa, comemorado neste domingo. Acompanhe comigo como está a atuação do MP do Rio de Janeiro no combate ao coronavírus. Estou aqui para falar sobre a questão da vulnerabilidade no contexto do coronavírus e num aspecto muito próprio, muito peculiar dessas vulnerabilidades, que é a maneira como elas se traduzem no momento da morte. Em primeiro lugar, nós precisamos ressaltar que uma das funções do Ministério Público, uma das funções da República, na verdade, é a redução dessas desigualdades de natureza social, econômicas e mesmo regionais. O Ministério Público precisa estar atento a toda a questão da cadeia documental que tem um impacto muito forte nesse contexto do coronavírus. Estamos falando de cadeia documental que se inicia com o registro de nascimento e é uma das maneiras, é um dos índices que indicam o desenvolvimento de uma determinada sociedade. No Brasil, nós ainda temos, muito por conta da falta de um registro único, uma grande dificuldade de identificar pessoas. Temos um percentual ainda expressivo de mais de 1% nos casos de ausência de registro de nascimento. E toda a cadeia documental que daí decorre, todo o desenvolvimento ou mesmo o mau desenvolvimento, tem um impacto nesse momento da pandemia. Na medida em que um paciente é atendido no sistema de saúde e nós não sabemos de quem se trata, ou podemos não saber de quem se trata, não necessariamente uma pessoa de posse da sua consciência, isso pode ter um impacto na terapêutica médica, por exemplo. Mas no momento do óbito, se nós não temos o paciente identificado, ou seja, aquela pessoa que no seu estado tem uma identificação biométrica, nós temos um risco ainda maior dessa pessoa vir a óbito e se transformar num corpo não identificado, de pessoa desconhecida. Em primeiro lugar, isso é um atentado ao princípio da dignidade humana, que se traduz também pós-mortem. E o respeito à dignidade desses corpos é um dos princípios constitucionais, isso é decorrência do princípio da dignidade da pessoa humana. A maneira como esse corpo é tratado, o respeito máximo que lhe é pertencente, que deve ser atribuído a esse corpo, porque ele retrata a história de uma pessoa, que também pode ser demonstrado por seu histórico do documental. No momento da morte, se nós não sabemos de quem é aquele corpo, isso viola o direito das famílias de velar o seu morto,
e também viola o próprio direito à sua própria história, né? Então, nós temos aí um caso que merece bastante atenção, em primeiro lugar, por esse aspecto. E, em segundo lugar, porque ao enterrar ou cremar um corpo cuja a história da pessoa nós desconhecemos, nós podemos dar ensejo a fraudes de toda a natureza, de natureza civil, de natureza penal, de natureza previdenciária. Então, existe um interesse público bastante relevante de combater esse tipo de fenômeno, que é a inumação de corpos não identificados. Toda essa vertente é tratada pelo Programa de Localização e Identificação de Pessoas Desaparecidas. Esse programa, ele é de autoria do Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro, de 2011, programa premiado, inclusive, e que em 2017 foi eleito o programa padrão pelo Conselho Nacional do Ministério Público e exportado aos demais ministérios públicos dos estados e também aos ramos da União. Pois bem, a partir de 2017, nós temos um Sistema Nacional de Identificação de Pessoas Desaparecidas. E esse sistema viabiliza o encontro de pessoas buscadas com cadastros lá já existentes. No caso dos pacientes de Covid que tiverem que ser inumados, sepultados ou cremados num prazo exíguo por questões de biossegurança, o prazo máximo indicado é de 24 horas. Sem essa identificação, o programa de localização e, portanto, o próprio Sistema Nacional podem funcionar como um instrumento potente de como repositório dessas informações, desses corpos, e é importante que se ressalte que devem constar a altura desse corpo, a idade presumida, marcas, eventualmente, como tatuagens ou coisas dessa mesma natureza, para que a gente possa, e lógico também, né, digitais que podem ser colhidas por papiloscopistas ou outras técnicas adequadas, fotografias, e que viabilizem a eventual identificação desses corpos. Isso é muito importante, não apenas para as famílias, volto a dizer, né, em primeiro lugar, em respeito à pessoa que habitou aquele corpo, mas as famílias que eventualmente não conhecem o paradeiro do seu ente querido, por exemplo, pessoas em situação de rua, é um exemplo que a gente poderia trazer aqui, ou pessoas que por um motivo ou por outro perderam o contato familiar. Então, respeito a essa pessoa que habitou o corpo, a sua família, que tem que ter acesso à sua história, à sua memória, e também como forma de evitar essas fraudes que podem decorrer da não identificação dos corpos. Repito, fraudes de várias naturezas, e nós exemplificamos aqui fraudes previdenciárias, fraudes de natureza penal, fraude de natureza civil. Então, esse instrumento é um instrumento que, nesse momento de pandemia, pode fazer toda a diferença. Uma enorme contribuição do Ministério Público, uma política pública extremamente estruturada e adequada para o enfrentamento de um dos aspectos bastante duros dessa pandemia. E nós vamos fazer um breve intervalo e, na volta, nós teremos aqui o nosso bloco de entrevistas. Até já! O Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro, através de uma resolução, instituiu uma força-tarefa de atuação integrada na fiscalização em combate à pandemia do novo coronavírus no Rio de Janeiro. O objetivo dessa ação é fiscalizar as estratégias criadas pelos governos estadual e municipal no controle e combate à doença em todo o Rio de Janeiro. Para saber mais sobre a criação da força-tarefa do MPRJ, o MP Cidadão conversou com o coordenador do Gabinete de Enfrentamento de Crise, o promotor de justiça, Tiago Veras.
Quais razões o MPRJ teve para criar uma força-tarefa para combater a Covid-19? Quando e por que essa decisão foi tomada? No dia 18 de março de 2020, o Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro editou uma resolução criando o Gabinete de Enfrentamento de Crise ao Novo Coronavírus, dando continuidade à atuação ministerial tendente ao enfrentamento dessa pandemia. O Procurador-Geral de Justiça editou uma resolução no dia 7 de abril de 2020, criando a Força-Tarefa de Atuação Integrada na Fiscalização das Ações Estaduais e Municipais tendentes ao combate a essa nova pandemia. Nesse sentido, a Força-Tarefa ela tem como objetivo fomentar uma atuação integrada e articulada do MPRJ no controle da legalidade e da eficiência das políticas públicas em nível estadual e municipais tendentes ao combate a esta epidemia. Desta forma, esta força-tarefa propõe uma atuação preventiva e resolutiva. Portanto, o MPRJ, por meio dos seus promotores naturais, dos órgãos de execução com atribuição e da própria força-tarefa, procuram fazer uma investigação concomitante e preventiva. Ao mesmo tempo em que a política pública ela é elaborada e começa a ser executada pelo gestor público, o Ministério Público está acompanhando em tempo real, sobretudo com o objetivo de contribuir, de fomentar e de aprimorar essa política pública e a sua efetiva execução. O objetivo do MPRJ, em primeiro lugar, é atuar lado a lado com o gestor, porque todos, nesse momento, têm o mesmo objetivo de atender ao interesse público e salvar a maior quantidade de vidas possíveis. Como funciona essa força-tarefa? São dois núcleos de atuação, correto? O que cada um faz? Como cada grupo trabalha? Como se coordenam as ações? A Força-Tarefa do MPRJ de combate ao Covid-19 é composta por dois núcleos. O primeiro é o Núcleo de Planejamento Estratégico, que é coordenado pela Subprocuradora-Geral de Justiça de Planejamento Institucional, doutora Maria Cristina Telecheia, e é composto ainda pelos Centros de Apoio Operacionais e pelos Grupos de Atuação Especializada do MPRJ com pertinência temática na matéria. É composto também pelo NAI, que é o Núcleo de Articulação e Integração do MPRJ, e ainda pela Assessoria de Direitos Humanos e Minorias do Ministério Público Fluminense. Esse primeiro núcleo, portanto, tem como objetivo elaborar e manter atualizado um plano estratégico de atuação do MPRJ no combate ao Covid. Como nós sabemos, esse plano deve ter como pano de fundo principalmente a área da saúde pública. No entanto, é evidente que há reflexos em outros setores, como, por exemplo, o meio ambiente, os direitos humanos, o consumidor, o contribuinte, a pessoa com deficiência, o idoso, a segurança pública, o patrimônio público e tantas outras áreas de atuação do MPRJ que foram conferidas pela Constituição da República para o MP tutelar. O segundo núcleo dessa força-tarefa é chamado de núcleo executivo, que é composto por uma coordenação e por promotores de justiça designados pelo Procurador-Geral de Justiça. Esse núcleo executivo ele tem como objetivo oferecer e prestar auxílio aos promotores naturais, que são os órgãos de execução do Ministério Público, as promotorias espalhadas por todo o Estado do Rio de Janeiro, quando há um caso com grande relevância social e grande impacto na população, principalmente sobre o aspecto da transversalidade, ou seja, quando abrange mais de uma área, ou então quando há um aspecto regional, incluindo mais de uma comarca, os promotores naturais eles podem pedir o auxílio da Força-Tarefa, assim como a própria Força-Tarefa de ofício pode oferecer o auxílio para atuar em um caso concreto em conjunto com esses promotores naturais. A grande novidade da Força-Tarefa, nesse sentido, é que é imprescindível uma atuação conjunta do promotor natural, aquele que está na ponta e conhece a realidade da sua comarca, junto com a Força-Tarefa, que é um órgão institucional que conta com todo o apoio do MPRJ. Essa força-tarefa, ela conta com o apoio administrativo de todos os órgãos do Ministério Público, como, por exemplo, a CSI, o Laboratório Inova, o SEMP, o GAT
Então, todos os órgãos e estruturas administrativas que podem ajudar o promotor natural e a força-tarefa a chegar a uma solução rápida e eficiente em relação a uma investigação específica estão à disposição da instituição, a fim de que possamos ter elementos e provas concretas, responsáveis e objetivas para indicar qual é a melhor forma de atuação em determinado caso concreto. Como é a dinâmica de trabalho da Força-Tarefa? São reuniões online? Com que periodicidade? É feito contato com representantes do Executivo? Quais outras instituições estão sendo importantes para o trabalho? A dinâmica de trabalho da Força-Tarefa, sobretudo do núcleo executivo, é tentar realizar as investigações da forma mais cautelosa, mas ao mesmo tempo célere possível. Para isso, contamos com todo o apoio administrativo interno dentro do MPRJ e, dessa forma, realizamos reuniões diárias com os órgãos de execução que nos solicitaram o auxílio, com os órgãos administrativos que estão dando apoio nas investigações e também com órgãos externos. Como exemplo de colaboração institucional entre outros órgãos externos, nós podemos citar dois convênios que foram assinados pelo Procurador-Geral de Justiça. O primeiro com o Tribunal de Contas do Estado do Rio de Janeiro e o segundo com o Tribunal de Contas do Município do Rio de Janeiro. Ambos os convênios têm como objetivo fomentar a rápida troca de informações e documentos relacionados a contratações que são feitas pelo Estado do Rio de Janeiro e por todos os 92 municípios fluminenses. Portanto, o MPRJ e os Tribunais de Contas municipal e estadual conseguem, por meio desse convênio, trocar informações em tempo real para que possamos apurar a legalidade, a eficiência e todos os aspectos relevantes relacionados a essas contratações. Dessa forma, sabemos que um promotor natural pode pedir um auxílio em um caso concreto para o núcleo executivo. Esse núcleo executivo, portanto, ele vai fazer todas as investigações da forma mais séria possível, utilizando os órgãos internos à disposição da Força-Tarefa e também com relacionamento direto com esses órgãos internos. Nesse sentido, são realizadas reuniões diárias com as procuradorias municipais, com a Procuradoria-Geral do Estado, com os Tribunais de Contas, com as secretarias estaduais e as secretarias municipais e todos os demais órgãos públicos relacionados ao combate ao coronavírus. Recebemos também a contribuição da sociedade civil. Qualquer cidadão ou qualquer instituição privada que possa nos auxiliar de alguma forma com informações relevantes sobre a matéria sempre poderão ser muito bem-vindas no Ministério Público, que está de portas abertas para a sociedade, para podermos colher essas informações, alimentar e instruir melhor as nossas investigações, a fim de que possamos tomar a melhor decisão possível ao final de um procedimento administrativo, de um inquérito civil ou de um procedimento preparatório de inquérito civil, que são os principais instrumentos de atuação do núcleo executivo. Como tem sido o trabalho de acompanhamento dos decretos e normas estaduais e municipais? O MPRJ tem auxiliado nas decisões dos poderes executivos? A força-tarefa do MPRJ no combate ao Covid-19 tem por entendimento de que a política pública no combate a essa pandemia, ela deve ser planejada e editada pelo gestor público competente, ou seja, pelo governo do estado e pelos municípios envolvidos. Nesse sentido, recentemente, o STF já proferiu decisões em ADPFs, reconhecendo a competência e a legitimidade desses atos normativos em nível estadual e municipais que regem a matéria. Dessa forma, o MP, ele aguarda e, quando possível, ele colabora com o poder público na elaboração dessas políticas públicas, mas sempre respeitando a separação dos poderes e a discricionariedade administrativa, desde que fundamentada em pareceres técnicos, em base científica, observando a ordem constitucional e os limites de competência de cada gestor. O MPRJ também, ele fiscaliza a edição desses decretos relacionados ao coronavírus diretamente pela Força-Tarefa e também fornecendo subsídios aos promotores naturais espalhados por todo o estado do Rio de Janeiro. Quando há algum excesso ou quando há invasão de alguma competência em esfera de outro ente federativo ou quando algum particular desobedece a esses decretos,
como, por exemplo, vem acontecendo em alguns casos de passeatas e carreatas contrários ao isolamento social, que ocasionam aglomeração nas cidades, a força-tarefa não hesita em adotar as medidas extrajudiciais cabíveis, como, por exemplo, a recomendação, ou as medidas judiciais cabíveis, como, por exemplo, a ação civil pública. Nós sabemos e defendemos a todo momento o direito fundamental de livre manifestação, de livre reunião, de liberdade de expressão. São todos direitos fundamentais garantidos na Constituição. No entanto, num momento tão difícil como esse que vivemos atualmente, é preciso que haja uma ponderação desses valores com outros direitos defendidos e assegurados pela mesma Constituição, sobretudo o direito à vida e o direito à saúde pública. Nesse sentido, quando há alguma divergência e quando não há possibilidade de solução extrajudicial da questão, quando houver necessidade, a força-tarefa não hesita em levar os casos concretos à apreciação do Poder Judiciário. Como tem sido a relação da força-tarefa com as demais polícias, seja no auxílio, seja na fiscalização de sua atuação nesse período? A força-tarefa ela atua principalmente com o principal tema, que é a saúde pública. Mas nós já sabemos que há uma interface entre a saúde pública e outros aspectos da vida em sociedade, como, por exemplo, a segurança pública. Nesse sentido, o Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro, por meio da Força-Tarefa, vem mantendo reuniões e relação institucional com a Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro e a Polícia Civil do Estado do Rio de Janeiro, quando há necessidades pedindo recomendações ou quando há necessidade até ajuizando demandas judiciais. O objetivo é orientar e realizar o controle externo da atividade policial para que essas forças de segurança em nível estadual possam fazer valer todas essas normas que estão em vigência, sobretudo os decretos estaduais e municipal que regem a matéria, como, por exemplo, a questão do isolamento social. Por um outro lado, além de fazer esse tipo de controle externo da atividade policial, o Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro também tem grande preocupação com a vida, a segurança e a saúde dos seus policiais civis e militares. Nesse sentido, já foi expedido pelo MPRJ, em especial pelo GAESP, que é o Grupo de Atuação Especializada em Segurança Pública, recomendações visando a fornecer a esses policiais os EPIs, os equipamentos de proteção individual. E quando houve o caso, em relação à Polícia Militar, houve inclusive o ajuizamento de ação civil pública para que toda essa proteção aos nossos policiais fosse garantida, a fim de que eles tenham saúde para poder prestar da melhor forma possível o seu serviço à sociedade. Faz parte do trabalho da Força-Tarefa considerações e análises sobre áreas que tangenciam a questão da saúde pública e do combate ao coronavírus? Por exemplo, considerações sobre a economia estadual e a arrecadação fiscal, ou o eventual aumento da violência. Desta forma, como já visto, apesar do pano de fundo da atuação da Força-Tarefa ser a questão da saúde pública, a Força-Tarefa também se preocupa com outras questões relacionadas, como, por exemplo, a proteção ao patrimônio público. É imprescindível que todas as contratações feitas pelo poder público em nível estadual e municipal sejam feitas de forma a observar a economicidade e toda a regularidade prevista na legislação. Nós sabemos que nós temos hoje uma lei federal que flexibiliza as contratações tendentes ao combate ao coronavírus por meio de contratação direta com dispensa de licitação em razão da emergência em saúde pública que vivenciamos nesse momento. No entanto, é importante, e o Ministério Público faz esse controle preventivo e concomitante, que essas contratações observem os requisitos legais. Sabemos que, em muitos casos, os parâmetros do valor de mercado, hoje em dia, são diferentes do que aqueles praticados há 6 meses atrás, por exemplo. No entanto, é preciso que haja cautela e preocupação por parte do gestor público na hora que ele for realizar essas contratações. Por outro lado, o MPRJ não tem por objetivo, de forma qualquer, de inviabilizar essas contratações. Nós entendemos que o gestor precisa sim realizar algumas contratações com celeridade, porque é esse momento que a sociedade precisa desses serviços e desses bens que estão sendo contratados. No entanto, o MPRJ ele vem expedindo recomendações e vem realizando investigações
para que essas contratações ocorram de forma legítima, com impessoalidade, observada a competitividade quando possível, observado o valor de mercado, observado todas as normas que regem a licitação e as contratações públicas. Outra questão que gera impacto e atuação da força-tarefa é a questão da economia e da arrecadação tributária no Estado e nos municípios. Nós sabemos que existe um certo clamor público e com muita legitimidade que pede a volta aos poucos a nossas atividades econômicas, ou seja, a flexibilização do isolamento social. Sabemos que isso vai ter que acontecer um dia e que quando isso acontecer, que haja o devido planejamento. Nesse sentido, o MPRJ ele não se coloca de forma contrária à flexibilização que é necessária. No entanto, ele indica que é imprescindível que as instruções e orientações da Organização Mundial de Saúde, do Ministério da Saúde, da Secretaria Estadual de Saúde e das Secretarias Municipais de Saúde, que todas essas normas e instruções sejam atendidas. O gestor público ele precisa se embasar em estudos sérios, científicos e seguros para poder realizar essa política pública com grande responsabilidade, porque de um lado nós temos a economia e a arrecadação tributária que precisam fazer com que as atividades econômicas voltem a operar. E por outro lado, nós temos a necessidade da saúde pública, da segurança e da própria vida da população. Portanto, todos esses direitos que são tutelados pela Constituição, que são necessários e imprescindíveis, eles precisam ser sopesados, equilibrados e colocados em prática da melhor forma possível. E nesse sentido, a Força-Tarefa vem dando a sua contribuição naquilo que é possível para o gestor público. E agora, tire as suas dúvidas com os membros do Ministério Público do Rio de Janeiro no nosso quadro Juridiquês. Meu nome é Somaine Serruti, sou promotora de justiça e atualmente coordenadora criminal do MPRJ. As pessoas às vezes perguntam para a gente o que é réu. Réu é um termo técnico que a gente utiliza apenas quando já houve uma denúncia recebida pelo juiz, a gente já tem um processo penal. Durante a investigação, que ocorre antes do início de um processo, a gente no inquérito tem um investigado. A gente pode falar também de um custodiado na audiência de custódia, mas réu é um termo técnico que a gente deve reservar para os casos de já haver um processo tramitando no judiciário. Não basta a denúncia ter sido oferecida, é uma denúncia recebida e um processo que já começou a tramitar para ter no outro lado do polo da ação um réu. E o nosso MP Cidadão Especial de hoje fica por aqui. Se você quiser rever esse programa, acompanhe os horários das reprises aqui na TV Justiça. No YouTube, se inscreva, ative as notificações e nas redes sociais acompanhe o nosso programa. Sua participação é fundamental. Eu fico por aqui, um grande abraço, se cuide e até a semana que vem. Tchau!